E aí galera, beleza? Esse vídeo está sendo patrocinado pela OneXBet. E galera, quero avisar para vocês que a OneXBet é a melhor casa de apostas do mundo e trabalha com Barcelona e várias outras equipes de futebol. Eu confio nessa casa de apostas e quero avisar para os fãs de futebol que no dia 29 de maio vamos ter uma partida entre Manchester City versus Chelsea para a final da Liga dos Campeões. E você pode fazer suas apostas na OneXBet e ganhar uma grana com esse jogo. E com o meu código promocional em Pariblocks, você receberá um bônus de $100 no seu primeiro depósito. O link e o código estão fixados nos comentários, beleza? Então vai lá, gente. Não perca tempo. E cá estou eu, sendo humilhado, né? Por pessoas aí de novo. E eu vou ter minha vingança. Vocês não se preocupem não com isso não, cara. Por favor. Vamos pegar aquele carinha ali que tá fugindo de mim. Gente, hoje eu tenho uma estratégia melhor, tá? Do que da última vez. Eu sei que vocês gostaram muito desse jogo aqui, pelo visto. Olha esse cara correndo muito rápido aqui, ó. É desse tipo aí de estratégia que eu tô falando, ó. Vamos tentar enfiar porrada em quem é forte pra ver se eles vão me bater de volta, né? É aquela que vão bater, né? Inclusive, vou bater nesse cara aqui, gente. Ó, vou chegar humildemente na casa dele, invadir a casa dele e bater ele assim, ó. Desse jeito que se faz. Ai, ai, eu tô apanhando. Que é esse cara aqui, ó. Bata no meu amigo não, hein. Bata... Ai, ai, ai. Tô sendo humilhado, gente. Tô sendo humilhado aqui, velho. Meu Deus, o cara me destruiu aqui, ó. Eu sofri, gente. Sofri. Deixa eu ver o nome dele aqui pra mim saber quem que é ele depois, né, ó. Cadê ele? Esse aqui, ó. Legendar aqui, ó. É ele mesmo. É ele mesmo aí. O B.O. aí. Agora vamos na Katsuki aqui, né. Vamos entrar nesse negócio da Katsuki que eu preciso ser eles, né, no caso, ó. Esse aqui é o Tira Clan. Já tem dono. Cadê a Katsuki? Lá na frente, cara. Já queria pedir pra vocês usarem o meu código aí na hora que vocês forem comprar Robux. Já usa meu código como apoiador aí. Assim que vocês forem comprar Robux, é só vocês irem lá e colocar em Pariblocks. Pronto, assim você já vai estar me apoiando como o seu youtuber favorito aí no Roblox, tá bom? Galera, esse servidor tá muito ruim porque não tem nada demais. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês revelar minha transformação, né? Vou usar essa daqui. Sabe por que eu usei isso aqui? Porque isso aqui dá velocidade, entendeu? Dá velocidade. E mais, deixa eu ver, ó. Esse aqui, né, ó. Agora eu tenho mais vida e velocidade. Ou seja, eu tô com a melhor transformação que tem aqui, entendeu? A venda, né? Porque essa aqui tá off-sale, gente. Eu queria comprar ela, mas não posso. Então não sei nem como faz pra comprar ela aí, né? Já que não vem mais no jogo, né? Eu queria realmente comprar essa aí. Tem muitas coisas top nela aí pra fazer, né? Então eu só vou buscar a vingança desse cara aqui, ó. Que ele tentou me humilhar. Ele só tentou porque não consegue, né? Ó, oh, mas eu vou bater nele aqui, ó, humildemente. Vou humildemente bater e dar uma surra nele aqui rapidinho. Ó, oh, eu consigo acompanhar ele aí na velocidade. É bem óbvio isso. Toma, toma. Ele tenta fugir, gente, mas não tem jeito, tá? Ih, quitou. Ah, ele foi pra loja, ele foi pra loja. Toma, toma, toma. Vamos lá, vamos lá. Deixa ele fugir, não. O cara vai apanhar, o cara vai apanhar pra aprender. Aí, de novo, entrou. Vai voltar de novo, vai voltar de novo. Eu vou pegar você, cara, não adianta. Vai, dá TP, dá TP, dá TP. Vem, vem aqui. Quer ver ele tá lá, gente, ó. Ele realmente me enganou, ele entrou no boss. Olha aqui. Ele entrou no boss. Eu vou pegar ele dentro do boss, que agora não tem como ele voltar. Ele tá... O cara é muito cagão, velho. Toma, toma. Dó, mano, coitado, velho. O que ele falou? Deixa eu ver. Nem sei, tem o... Ah, não, não sei o que ele falou, gente. Não falou nada, né? Ele só ficou parado mesmo pra apanhar e acabar com ele aí, né? Porque pensa o cara que apanhou foi ele aí, né? O outro não vou conseguir vingança não, gente. Esse servidor tá muito chato porque, ó, já saiu um dos fortes. Não tem gente forte aqui ainda, não. Olha só o que temos ali. Dinheiro! Dinheiro! Muito dinheiro! Mas alguém já roubou aqui, velho. Eu vou me esconder aqui, gente, até poder pegar dinheiro de volta. Porque senão eu tô muito ferrado, né? O cara vai ver eu aí, ó. Eu acho que o nome aqui esconde, eu não sei. Deixa eu tentar pegar de novo aqui. Alguém pegou? Aí, consegui pegar. Corre! 5 mil, velho. 5 milão? Eu nem esperava tudo isso de dinheiro. Deixa eu ver, o Tira Clan já tá. O KZK já tá. Tem muitos aqui que tá... Que é bom, só que já tá com gente dentro morando já, né, velho? Então vou ter que pegar, gente, ó. Essa aqui, essa laranja aqui que é do Zumak, né? Ó, já tem 100 e pouco já nela aí, ó. Vamos ver se o outro tinha mais dinheiro. Preciso saber se tem mais dinheiro, né, gente? Porque eu realmente quero ganhar mais dinheiro mais rápido pra comprar as coisas importantes que eu preciso. Ó. E consegui comprar muita coisa, tá vendo ali, ó. Já consegui ganhar muito dinheiro. Aqui só tinha 80, ainda bem que eu peguei aquele ali, né. Esse aqui já veio com uma grana extra, ó. Pra vocês terem ideia, gente, ó, era pra mim ter que esperar pra juntar bastante dinheiro, mas pelo visto aí, ó, eu já tô conseguindo mais de 1 milhão aí. Muito rápido, né, tá muito bom isso aqui, véi. E agora eu vou fazer de uma forma diferente, gente, a transformação. Calma aí, deixa eu voltar de novo pra lá, que eu fiz cagada, entrei aqui não sei pra quê. Vamos clicar aqui, vamos se transformar nesse aqui, ó. Transformamos. Ah, mas eu nem fui humilhado ainda. Deixa eu ser humilhado.
Ah, eu fui humilhado, me bateram aqui, velho. Me bateram, velho. Mas esse cara aí apanha pra mim, só que, né, eu tenho que estar com poderes também, que senão, ó, o cara tá se transformando ali num bichão ali, velho. E eu tô aqui me lascando, né? Eu preciso de dinheiro primeiro pra poder enfrentar ele, senão vai dar errado. Aqui tá com muita gente forte, literalmente, ó. Olha a minha posição aqui, poderoso, ó. Ai, ai, me machucaram aqui, velho. Tão me machucando aqui, tão me batendo aqui. Não, me bata aí, por favor. Me bate. Os caras estavam sendo muito humildes, ó. Me pegou aqui agora, eu morri. Eu tô morrendo, alguém me salva. Ai, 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 ai. Ai, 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 me humilharam aqui. O cara é tão fingido que ele se joga na frente dos outros pra morrer, né? Então é isso mesmo, gente. Tem que fazer isso aí, porque, né, velho? É um entretenimento, né? Vamos pegar isso aqui agora, vamos pegar mais ali e vamos arrumar uma briga com eles, ó. Primeiro, minha gente, transformação que eu tenho que usar é essa aqui e depois a de velocidade, porque fica mais bonito também, né? Então vamos pra cima deles, gente. Vamos tirar eles de porrada aqui, apanhar um pouquinho, às vezes é bom, né? Ai, machucou eu aqui, velho. Vamos bater nele, gente. Tá quase morrendo, tá quase morrendo. Bate, bate, bate. Bate, bate, bate. Ai, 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 ai. Cai duro. Ele nem liga pra mim, velho. Eles nem ligam pra mim, de tão fraco que eu sou, ó. Eles nem ligam pra mim, não. Beleza, eles, gente, eles estão. Eu sou sendo humilhado. Sabe por que a gente tá sendo humilhado? Porque se eu ficar parado, eu não morro, cara. Eles não estão se importando comigo porque eu sou fraco, entendeu? É por isso que eles não estão se importando comigo. Eu sou um merda, meu irmão. Eu tô sofrendo aqui, tá. Véi, ninguém quer saber de mim, ó. Não consigo nem brigar contra eles, ó. Ai, ai, ai. Vamos pegar ele na porrada. Ó, eles estão brigando só entre si, mas eles. Ó, eu vou bater. É, deu errado aqui, mas beleza. Calma aí que agora sim eu vou encher o saco dele, gente. Ó, vou entrar aqui, pular aqui em cima, subir um pouquinho, né? E ali na frente aqui, ó, e pegar esse aqui. Não, não, esse aqui é esse aqui mesmo? Esse aqui, ó, vamos pegar esse poder aqui, entendeu? Vocês vão entender o que acontece, por que eu peguei esse poder agora, né? E não outro poder. Porque ele, simplesmente, gente, vou arrastar o cara aqui pra atrapalhar ele brigar, entendeu, ó? Ele não sabe o que tá acontecendo ali, ó. Ele vai dar atenção pra mim, ele vai me atacar. Porque não vai ter jeito pra ele, entendeu, ó? Não tem como, ó, ele tá querendo me atacar. Ai, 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 me atacaram, tão dando atenção pra mim. Peguei ele aí, ó. Peguei os dois aí agora, hein. Peguei os dois, ó, eu não vou soltar. Eu não vou soltar. Me destruíram, me humilharam, ó. O cara só tentando correr, gente, olha lá, não consegue, né. Não consegue, né. Parar nesse frente da minha casa, foi? Foi em frente da minha casa, foi? Agora você vai... Você vai pagar caro por isso. Você vai pagar caro. É, você vai pagar caro por isso agora. Ele corre muito rápido. Sai de perto, que eu não quero levar isso aí, não. Ih, não aguentou, né? Ih, tá sendo segurado por mim. O noob que vocês nunca deu atenção. É o noob que vocês nunca deram atenção, né? Já vocês vão estar apanhando pra mim feio. Ó, primeiro bata aqui, bata aqui, bata aqui, bata aqui. Bateu lá, bata aqui lá. Ai, ai. Ai, ai. Vamos derrotar ele, gente, só no soco normal. Ah, caiu, não acredito, não tem caído não, por favor. Ah, não caiu não, ufa. Giganet tinha caído aqui já, velho, tava chorando aqui por dentro. Vamos comprar isso aqui, ó. E vamos aguardar um pouquinho, juntar dinheiro, né. Gente, tô pensando em arrumar uma briga já, viu. Agora eu vou arrumar uma briga com aqueles caras. Primeiramente eu vou usar essa transformação aqui. Depois eu vou ativar essa aqui. Só que minha vida, né, gente, ó. Essa aqui é mais fraca, só se for de correr. Só que é tipo um bug, né, porque você pode trocar de transformação, que você vai continuar correndo do mesmo jeito e sua vida vai aumentar, ó. Ué. O jogo tá lagando aqui, velho. Pronto, deu bom, gente, aí, ó. Deu bom. Tô com a transformação e ainda a velocidade em si, né. Agora eu só vou esperar regenerar aqui, né, ó. De algum jeito ou de outro vai regenerar e vou usar aqui uma habilidade louca aqui, tá, gente? Então, já peguei, já tenho 10 mil aqui a mais, 11 mil. Então, querendo ou não, já tô com muito dinheiro aqui e com os poderes legais, tá, gente? Eu vou comprar isso aqui. Ih, não faltou dinheiro, faltou dinheiro. Deixa eu comprar lá, ó. Isso aqui, pronto, pra dar mais dinheiro ainda. Então, eu tô com um negócio de orbe, gente. Eu jogo com a colossal, né? Basicamente, é tipo... Vocês vão entender agora quando eu jogar ali no meio deles, né, ó. Primeiramente, tem um cara já pagando pelos crimes dele ali, ó. Vamos jogar nele aqui, nesse cara aqui, ó. As orbezinhas, que as orbezinhas arranca dando pra caramba. Vou mandar a colossal neles aqui, ó. Vou segurar o cara aqui. Ó, que vai cair em alguém. Ué, já caiu em alguém? Tipo o quê? Como assim? Eu não tô com poderes bons ainda, tá, gente? Suficiente. Mas já dá pra brigar bem já, ó. Ó, tem um cara ali sofrendo pelos crimes dele. Eu vou atrapalhar a briga deles, no caso. Sai, sai! Sai daqui! Eles estão brigando entre si, velho. Não deixa eu participar. Tem um cara ali, gente, sofrendo já aqui as consequências. Estão pagando pelos crimes deles aí, ó. É assim que eu gosto. Vem cá. Vem cá que é assim que eu gosto.
Morre aí os dois. GG, gente, deu bom. Ó, tem esse carinha vindo aqui na minha direção. Não sei o que ele pretende, mas ele também vai pagar os crimes dele aí, ó. Ó, tá quase morrendo já. Tá morto já, praticamente aí, entendeu? Vai pagar pelos erros dele aí, ó. Tá desesperado agora? Cansou? Não dá mais não? Ih, ele sumiu, ele foi pra loja. O maior erro seu foi você ter me atacado. Ih, correu também. Todo mundo tá correndo de mim, velho. Tô tudo indo pra loja. Que isso? Calma aí, deixa eu atacar aquele cara ali dentro ali, gente, ó. Até dentro da casa dele ele não consegue fugir de mim aí, né? Vamos jogar aqui a orbe, eu não consigo. Ninguém? Ô, oh, tá todo mundo em choque? Pelo amor de Deus, hein? Ó, oh, o cara já foi pra loja também já. Esse aqui ele vai apanhar na mão. É inscrito, é? Foi mal, doido. Foi mal aí. Eu acho que ele é inscrito, gente. Mas também, depois do que viram isso aqui, né, ó. Ih, tem um cara em cima da árvore. O cara, ele levou, gente, uma. Que ele ficou sem entender nada. Olha lá ele descendo. Olha lá, tá lá em cima ainda. Vou jogar as orbes nele ali, gente, ó. Nossa, ele tá morrendo muito ali em cima. Ou se curando também, né? Não sei o que ele tá fazendo lá em cima, não. Mas ele tá lá em cima, ó. Saiu lá de cima, gente. Correu também. Ninguém quer brigar comigo não, velho. Todo mundo em choque. Vem, vem na mão. Vem na mão. Vou na mão com você. Aí, ó. Mas, bom, gente. Esse foi o vídeo pra vocês. Espero que tenham gostado, beleza? Porque eu fiz algumas paradas aqui meio louca, mas não funcionou tanto. Ninguém quer brigar comigo, né? Porque, velho, eu tô poderosão. Tô brabão. E eu só tenho 3 poderes, tá, gente? Ó. Só 3 aqui, velho. Tá difícil já pros caras. Eu realmente tenho dúvida de pegar essa transformação aqui também, gente. Tá, mas o que eu queria era realmente essa aqui. Mano, olha o tanto de coisa que tem aqui, gente. Olha o tanto de coisa. Tem aquilo ali. Tem essa parada aqui. Tem muitas outras coisas aqui. Tem essa transformação aqui que eu não sei o que que é. Será que isso aqui é gigante mesmo? Igual... Deixa eu fazer o teste aqui então, né, gente? Vamos comprar ela aqui rapidinho. Que é o desse aqui, ó. Ela é 246 Robux. Beleza. Fiz o que fiz aí. Agora eu vou comprar esse aqui, ó. Comprei. Deixa eu spawnar. Meu Deus! Calma aí, eu vou fazer isso aqui agora pra ver o que acontece, né? Vamos lá, amidão. É um poder secreto aí, tá, gente? Que eu não usei ele ainda. Tá? Ó, deixa eu ver o carinha aqui. Vamos! Vamos o quê? Você tá indo pra onde? Você tá indo pra onde, doido? Hein? Você tá indo pra onde? Nossa! Nossa! Calma aí, mas nem pegou direito. Deixa eu atacar esse bicho aqui pra ver o que acontece. Ah, tem que colocar na direção da pessoa pra acertar direitinho, né? Ó, vou colocar na direção dele aqui, ó. Vai, vai, vai. Aí, ó. Tem uns que atacam, mas é um meio fraquinho, né, gente? Não é igual essa aqui, ó. É outro nível, ó. Ó, já era, esquece, entendeu? Já pegou nele e arrancou um pedaço. Vocês entenderam aí, né? Mas então é isso, vamos junto até o próximo. Falou.